Fala pessoal, boa noite para vocês, tudo bem? Vamos dar uma diquinha rápida aqui de direito penal. Vocês já ouviram falar de combinação de leis penais? O que é combinação de leis penais, em primeiro lugar? Qual é o tratamento do direito brasileiro para isso? Se a jurisprudência admite ou não? Vamos dar um exemplo atual disso aí? Vamos lá. A combinação de leis penais, meus amigos, ela pressupõe uma sucessão de leis no tempo, tá? Pressupõe uma sucessão de leis no tempo. Então nós temos uma lei antiga, uma lei revogada e uma lei nova, uma lei revogadora. A combinação de leis penais consiste em pegar parte da lei velha e parte da lei nova. Vocês sabem que no direito penal, a lei, via de regra, não retroage, salvo para favorecer o réu. Olha aí, falando que foi a terceira fase de analista do MP de São Paulo em 2013. Caiu isso lá mesmo. Vamos lá. O que é isso? Será que dá para aplicar uma parte da lei nova, uma parte da lei velha, para favorecer o réu? Será que isso é possível? O juiz pode pegar uma parte da lei nova, uma parte da lei velha, para favorecer o réu? E aí? Será que dá? Olha os fakes aí, olha os fakes fazendo graça, os frustrados aí. É, não tem fim mesmo, né? Mas vamos lá. Dá para pegar uma parte da lei nova, uma. Não vale a pena bloquear. Sabe por que não vale a pena bloquear? Porque esses caras, eu vou buscar o IP deles, a gente vai descobrir quem são. É frustrado. É tão fácil pegar esses caras. Só que eles vão mudando. Hoje é um fake, amanhã é outro. É exatamente isso. É coisa de gente frustrada. E eu desconfio quem são. Mas a gente vai chegar lá e eu vou mostrar para vocês quem eles são. Fiquem tranquilos. Mas é isso, né? Não faz nada da vida. E vai, e fuça aqui, cria um fake aqui. Não sou nem homem de mostrar cara, mas. Enfim, gente desprezível. Só isso. Vamos lá. O que é combinação de leis penais, então? Pegamos uma parte da lei nova e uma parte da lei velha. É possível fazer isso? Dá para fazer isso? O direito penal brasileiro admite isso aqui? E aí? Mas é isso mesmo, mas vocês sabem que isso aqui não é gente pequena, não, gente. Com essas coisas que acontecem no meu Periscope, em outros aí, é uns idiota frustrado. Aí no Twitter já aconteceu, no Instagram acontece. É gente fracassada e que não tem coragem de mostrar cara. Isso que é o principal. É exatamente isso. Mas vamos voltar, vamos desprezar esse povo aí. Depois eu mostro para vocês quem eles são, mas vamos descobrir. É fácil demais. Logo, logo. Mais 2 semanas a gente tem esses nomes, IP de computador, enfim. Mas vamos lá. Gente, combinação de leis penais então. Dá para pegar parte da lei velha? Dá para pegar parte da lei nova para favorecer o réu? O juiz pode aplicar toda a lei nova. Toda a lei velha. A lei penal não retroage, salvo para beneficiar o réu. Lembra? A retroatividade benéfica é um direito fundamental, previsto lá no artigo 5º, inciso 40 da Constituição Federal. Beleza? E pegar parte da lei nova, parte da lei velha. O juiz pode fazer isso? O Código Penal brasileiro trata desse assunto? Trata desse assunto? Vamos voltar no tempo. Como que isso evoluiu no Brasil? No passado, dois grandes juristas, dois dos maiores penalistas que nós já tivemos, criaram uma grande discussão sobre esse tema: Nelson Gria e José Frederico Marques. Nelson Gria dizia o seguinte: Nelson Gria, para mim, o maior penalista que o Brasil já teve, Nelson Gria dizia: é proibida a combinação de leis penais. Ou o juiz aplica toda a lei nova, ou o juiz aplica toda a lei velha, parte de uma e parte de outra. Isso ele não pode fazer. Isso ele não pode fazer. Sabe por que não? Porque se o juiz pega parte da lei nova e parte da lei velha, ele vai criar uma terceira lei. Uma lei híbrida. Essa chamada, em latim que a gente colocou aí, essa chamada lex tertia. Uma terceira lei. E a crítica do Nelson Gria era o seguinte: ele dizia que essa combinação de leis penais violaria o princípio constitucional da separação dos poderes. O princípio constitucional da separação dos poderes. O juiz estaria deixando de julgar para se arvorar na posição de legislador. Tá bom? Ele deixa de ser julgador, magistrado, para se colocar na posição de legislador, criando uma terceira lei. E isso ele não pode fazer. Era a posição de Nelson Gria. De outro lado, José Frederico Marques, um grande nome também do direito penal brasileiro, José Frederico Marques dizia o seguinte: que é possível a combinação de leis.
Ele dizia o seguinte: por que é possível a combinação de leis? Ele falava: porque o juiz não está legislando, o juiz não está criando uma nova lei, o juiz apenas está transitando dentro de limites previamente definidos pelo legislador. Tá? Então, se o juiz pode aplicar toda a lei nova ou toda a lei velha, dizia José Frederico Marx, por que ele não pode aplicar parte da lei nova e parte da lei velha? Parte da lei nova e parte da lei velha. Por que não dá para fazer isso? Pegar parte de uma e parte da outra. Ele não está legislando, dizia José Frederico Marx. Ele está transitando dentro dos limites previstos pelo legislador. Tá bom? Gente, essa posição que diz que não é possível, que não é possível a combinação de leis penais, em Portugal, ela é chamada de teoria da ponderação unitária ou global. Teoria da ponderação unitária ou global. O juiz aplica toda a lei nova ou toda a lei velha. Tá bom? Essa posição que admite a combinação de leis penais é chamada de teoria da ponderação diferenciada. Teoria da ponderação diferenciada. Ele pode aplicar parte da lei nova e parte da lei velha. Esses nomes são dados por um penalista português. É a maior obra sobre o assunto hoje no mundo, chamada Sucessão de Leis Penais. É o nome do livro, Sucessão de Leis Penais. O autor é José Américo Taipa de Carvalho. José Américo Taipa de Carvalho. Tudo bem? Como é que está essa situação hoje no Brasil? Como é que está essa situação hoje no Brasil? A situação é a seguinte: esse problema surgiu por causa do crime de tráfico de drogas. Pelo tráfico de drogas. O tráfico de drogas estava previsto no artigo 12, caput, da Lei 6368 de 76. Lá na lei antiga, a pena era de 3 a 15 anos. 3 a 15 anos e multa. Agora, na lei atual, na Lei 11.343 de 2006, a pena é de 5 a 15 anos e multa. Que lei é melhor, então? Qual é a lei melhor? 3 a 15, a antiga, ou 5 a 15, a nova? Bom, parece que é a antiga. Só que na nova tem um ponto favorável. Nós temos aquele 33, parágrafo 4º. Lembra? O chamado tráfico eventual, a pena pode ser diminuída de 1/6 a 2/3 se o agente é primário, de bons antecedentes, não ostenta, não se dedica a atividades criminosas e não integra organizações criminosas. A Defensoria Pública de São Paulo foi até o STF. Foi até o STF, tá bom? Para fazer o quê? Para pedir a combinação de leis penais. A Defensoria pediu a lei antiga, pena de 3 a 15, com a causa de diminuição da lei nova, de 1/6 a 2/3. Então, queria a pena da lei antiga com a causa de diminuição da lei nova. O Supremo primeiro falou que podia, depois voltou, falou que não podia, depois falou que podia, não podia, ficou nessa bagunça. Até que a posição atual do plenário do STF, a posição hoje consolidada no STF é essa, de que não cabe a combinação de leis. Não cabe a combinação de leis penais. Plenário do STF, tá bom? O STJ também tem essa posição. O STJ, inclusive, editou uma súmula. É a súmula 501. Então, o plenário do STF não admite. O STJ também não. Pessoal, o Código Penal não trata do assunto. Não diz nem que pode, nem se não pode. Não trata do assunto. Tá? Agora, para você saber, isso é importante, o Código Penal Militar expressamente proíbe a combinação de leis penais. Tá bom? O Código Penal Militar expressamente proíbe a combinação de leis penais. Tá lá no artigo 2º, parágrafo 2º. Tá bom? Então, é isso. Fizemos a evolução histórica. O STF hoje não permite. O STJ também não. O Código Penal não trata do assunto. E o Código Penal Militar proíbe expressamente. Legal? Pessoal,
Obrigado pela atenção aí. Legal é aquele camarada que estava xingando, falando um monte de besteira, sumiu, né? A gente fala, vai pegar o IP, vai descobrir quem é, e vamos descobrir. Eu vou mostrar para vocês aqui, eu já estou bem desconfiado. Quem que está fazendo isso? Vocês vão se assustar, tá bom? Mas é isso aí, gente. Vamos continuar. Obrigado pelas palavras aí, pelo carinho de todo mundo. Ótimos estudos para vocês, tá bom? Sexta-feira à noite, já está na hora de dar uma parada e descansando. Amanhã dá uma estudadinha também. Mas é isso. É isso aí, pessoal. Eu vou continuar aqui, eu e tantos outros professores, buscando ajudar, buscando fazer o bem. Ainda que alguns babacas aqui insistam em tentar incomodar, tá? Vamos descobrindo, vamos ver quem são e vamos ignorando esse povo tonto aí. Beleza? Obrigado pelo carinho de vocês. Aí, Imperatriz do Maranhão, Santa Luz na Bahia. Quero cerveja também, quero. Que mais aí? Ó, tem o Nelson Gria aí, o cara. Jacareí, Curitiba, Maceió, Teresina, Cuiabá, São Bernardo do Campo, Jacareí, Amapá. Gente, é gente demais. Tá bom? Fortaleza. Todo mundo falando, bloqueia esses idiotas. Não adianta, eles ficam criando fake. Não mostra, cara. Mostra, muda, mostra, muda, mostra, muda. Deviam conhecer um pouco de direito. Pelo menos dizem que conhecem, né? Mas não aparece. Tá bom? Gente, obrigado pelo carinho de vocês aí. Valeu por tudo. Ótimo final de semana, ótimos estudos. Até o nosso próximo encontro.